pessoal! Quem pegou o kit de pintura em tela deve estar ansioso para começar a pintar, né? Então já pega a sua tela, o seu pincel, a purpurina e as tintas e vem curtir esse vídeo. O tutorial é com a professora Jaque. Oi pessoal, hoje a Prof. Jaque e a Tia Ju trouxeram para vocês a primeira edição do kit, dos kits criativos do Clubinho. Então, a gente vai fazer agora a pintura em tela, mas eu quero dizer para vocês o seguinte, não é o único, todos os meses a gente vai ter outras edições dos kits criativos do Clubinho. Pessoal, a tela de vocês veio com um relevo, e eu quero que vocês usem a criatividade de vocês para escolherem as cores e fazer muito lindo esse trabalho. Então, a gente tem a tinta guache, tá? Escolham por onde vocês vão começar. Vou iniciar, então, aqui por essa parte de fora. Como que a gente faz? Pouquinha tinta no pincel. Eu vou começar, então, com o lilás. Bem pouquinha tinta. E aí você vem descarregando a tinta aqui nesse buraquinho aqui, ó, no vinco, tá? Coloca a tinta. E em seguida você pega um pouquinho de água e vem puxando essa tinta aqui para cima. E assim você vai fazer em todos os detalhes que você quiser. Pessoal, agora a gente precisa fazer o fundo da tela. Nunca deixe a sua tela em branco, porque vai parecer inacabada. Então agora para essa parte, a gente vai fazer o contrário. A gente vai molhar primeiro com água. Deixa bem úmido e escolhe uma cor diferente de todas essas que você usou ou uma que esteja meio longe. Por exemplo, a gente pode usar o rosa com branco para destacar. Vou fazer um rosa com branco. Aqui onde tem o rosa e o lilás, a gente pode colocar somente água e mesclar os dois tons, fazendo esse movimento circular. E aí o rosa e o lilás, o roxo, vão se misturando, fazendo um lilás. Fica até um sombreadinho. Agora eu vou fazer essa borda, que também tem uma textura, já em outra cor, ou a gente pode usar o próprio roxo para contrastar com o rosinha. Assim. Agora a gente precisa secar essa tela. Você pode deixar ela secando naturalmente ou então pedir para sua mãe secar com o secador de cabelo. Pessoal, agora a gente vai usar a lixa que veio no teu kit e também o glitter e as pedras autocolantes. Ah, só uma coisa, usem a cola, uma cola que você tem em casa para colar essas pedrinhas, porque essa colinha que vem, ela não gruda, ela desgruda, depois vai estragar a tua telinha, tá?
Então, a gente vai agora lixar sobre a textura. Passem as mãozinhas de vocês e sintam a textura da tela, tá? É aqui em cima que a gente vai passar a lixa, para dar luz. Vocês vão ver que quando vocês lixarem, olha o jeito que eu seguro, três dedinhos aqui em cima. Quando vocês lixarem, vai começar a aparecer o branquinho. Agora a gente vai começar a colar as pedrinhas. Então agora eu vou usar a cola branca para colar as pedrinhas autocolantes. Quem tem glitter no kit pode também. E vamos colocar só em alguns detalhes para não sobrecarregar. E é isso. Agora, não esqueçam de assinar a tela de vocês e colocar a data.